E aí, rapaziada, beleza? Hoje estou trazendo para vocês um novo bypass para Smart Gaga, funcionando 100% e gratuito, beleza, rapaziada? E o método é bem simples de estar aplicando. Se vocês ainda têm alguma dúvida, fica ligado nesse vídeo. Salve família, quem tá falando é o Paizinho TV. Nesse vídeo, rapaziada, vamos estar usando o bypass no Smart Gaga, porque ainda tem muita gente com dificuldade de estar usando o bypass. E antes que vocês comentem, tá dando ban, rapaziada. Então não usem na conta principal de vocês. Vamos lá. Primeiro de tudo, rapaziada, vocês vão estar desativando o antivírus de vocês. O meu já tá desativado aqui, ó. Caso vocês não saibam desativar, vocês vão vir aqui e botar antivírus. E ele vai abrir já aqui, beleza? E aí vocês clicam aqui, ó, gerenciar configurações, e vai estar desativando tudo. O meu já tá desativado, deixa eu estar saindo aqui agora. Agora vamos estar abrindo o Smart Gaga, rapaziada. Eu tô usando aqui hoje o Smart Gaga 1.1, o Smart Gaga do Teles, mas vai funcionar para outras versões também. Deixa eu estar abrindo aqui o Free Fire aqui. Tá aqui, ó. Já tá abrindo aí. Eu vou estar clicando aqui já para poder estar abrindo o bypass de Smart Gaga. Aí vocês que sabem, vocês extraiam ou pode abrir por aqui mesmo. Eu vou estar extraindo aqui, tá jogando para fora da área de trabalho. Tá fechando aqui. Pronto. Aqui vocês vão estar dando dois cliques aí em cima dele. E o login, rapaziada, é 1991. E vocês clicam aqui, login. Vamos esperar um pouco. Pronto. Agora vocês clicam aqui em buscar emulador. E agora, bypass emulador. Ativado. Vocês podem estar clicando para entrar no Smart Gaga. Pronto, rapaziada, já tá aí já. E essa conta aqui, ela é nova, então não tem como jogar ranqueada aqui, tá vendo? Então, o que eu vou estar fazendo aqui para vocês verem que funcionou, tá colocando aqui no Battle Royale mesmo e botar squad. Pode ver aí, ó, que não tem o sinalzinho do emulador aqui. Não tem aquele sinalzinho que fica aqui, beleza? Como vocês viram, rapaziada, tá funcionando 100%. Então, rapaziada, ficaram com alguma dúvida? O meu Instagram já tá passando aí na tela aí. Me chama lá no direct que eu vou estar respondendo todos vocês por lá. Quer receber mais dicas como essa? Se inscreve no canal caso você não seja inscrito. Vídeo de dicas e tutoriais para emulador todas terças, quintas e sábados, às 5h15 da tarde. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E rapaziada, não vou embora ainda, vou estar deixando mais dois vídeos aí para vocês. Muito obrigado a vocês que me assistiram até aqui. E não esquece, deixa o like caso vocês tenham gostado. Agora eu vou ficando por aqui, um forte abraço, até a próxima, valeu e fui!